O amor e o relacionamento conjugal são áreas que promovem uma melhor saúde e qualidade de vida para as pessoas. O amor está presente em quase todas as sociedades humanas e tem sido estudado por diversos especialistas, como psicólogos, coaches, dramaturgos, antropologistas, filósofos, entre vários outros. Nos últimos 40 anos, com o avanço da neuroimagem, o amor tem crescido em estudos que evidenciam os seus efeitos neurobiológicos e endócrinos. Do ponto de vista do cérebro, o amor se divide em duas fases. A primeira é intensa, arrebatadora, faz com que a pessoa se doe sem pensar demais. É aquela fase que faz a pessoa deixar algumas outras áreas da vida um pouco de lado, como a carreira ou os amigos. Mas essa fase sempre acaba. Apesar de intensa, ela tem curta duração e geralmente ela dura entre 12 a 24 meses. É a fase da paixão. A segunda fase se inicia quando a enxurrada de hormônios que toma conta do nosso corpo durante a paixão e a intensidade dela se apazigua. E é a fase do amor companheiro. Mais serena e estável que a primeira fase, essa fase começa mais fraquinha e vai aumentando e se intensificando conforme o casal interage de maneiras positivas. Para muitos especialistas, o casamento, que pode acompanhar o amor companheiro, pode servir como fator de proteção à saúde. Talvez por isso, muitos idosos, ao perderem os seus parceiros, nos próximos 3 meses, sofrem um risco 21% maior de também falecerem. Nesse vídeo, vou falar sobre como o amor é processado no cérebro em suas diferentes fases e quais são os comportamentos que essas fases geram nas pessoas e em suas relações. Entendê-las pode fazer com que você idealize menos algumas partes da relação e seja mais paciente e flexível durante as fases de transição, que tendem a ser mais conturbadas emocionalmente por causa das alterações hormonais que se dão. Também é importante entender algumas alterações físicas que se dão nas diferentes fases do amor para ter uma visão mais realista sobre relacionamentos. Isso pode facilitar o término de algumas relações que começaram na euforia da paixão, mas que dificilmente vão trazer uma segurança e estabilidade a longo prazo para o relacionamento. E esse conhecimento pode também evitar alguns términos que se baseiam em superficialidades, em ideias distorcidas de como um relacionamento deveria ser, sendo que a maioria dos relacionamentos não acontece daquela maneira na vida real. Junto a esses temas, eu vou falar um pouco sobre as diferenças entre o processamento do amor nos homens e nas mulheres, sobre algumas possíveis raízes biológicas da monogamia e sobre a viabilidade de viver relacionamentos a longo prazo de forma saudável. Vamos começar pela fase da paixão. Por alguns autores, a paixão também é definida como amor romântico. Outra definição para a paixão é forte atração física, grande intensidade emocional, uma aparência física preferível e um senso de não conseguir evitar o relacionamento. A paixão altera a percepção de quem a está sentindo, fazendo com que a pessoa tenha pensamentos intrusos a respeito do parceiro, foque intensamente na outra pessoa, idealize o outro no relacionamento e tenha um desejo enorme de conhecer o outro e por este ser conhecido. Além disso, há uma compulsão por estar junto da outra pessoa. Mesmo que os amantes passem muito tempo juntos, parece que nenhum tempo é suficiente para saciar a vontade de estar próximos fisicamente. Essa fase inicial do amor tem algumas características semelhantes ao vício, que vão desaparecendo gradualmente conforme o relacionamento progride. Ela é considerada um vício comportamental. Altos níveis de dopamina no cérebro ativam um efeito semelhante ao das drogas, como a cocaína, por exemplo. As semelhanças entre o vício em drogas e a paixão se dão no sistema dopaminérgico, enquanto que a diferença entre esses dois estados se dão no sistema da oxitocina. Alguns testes e pesquisas já estão inclusive sendo feitos para tentar encontrar um tratamento
para as drogas, se baseando em como a paixão se comporta no nosso cérebro, já que ela começa muito parecido com o efeito das drogas, mas se diferencia ao se atenuar aos poucos. E é por causa desse sistema que, se o relacionamento termina, os apaixonados têm sintomas de abstinência, como sono, perda de apetite, ansiedade, irritabilidade e insônia. Do ponto de vista físico, a paixão eleva os batimentos cardíacos, aumenta a quantidade de suor produzida e provoca um desequilíbrio emocional. Do ponto de vista cerebral, a paixão é caracterizada como uma espécie de demência temporária, pois ela inibe a atividade do córtex pré-frontal, prejudicando na tomada de decisão. Além disso, a paixão tem características de obsessão, compulsão e estresse. Durante a paixão, as alterações hormonais se dão como na seguinte tabela. A dopamina, que é um hormônio que ajuda na motivação, sobe. A oxitocina, que é considerada o hormônio do amor, sobe. A serotonina, que traz prazer para a nossa vida, desce. O cortisol, que é o hormônio do estresse, sobe. A testosterona feminina sobe e a testosterona masculina desce. A vasopressina, que é muito parecida com a oxitocina, sobe e a adrenalina sobe também. Essa intensidade toda da paixão é importante para que o vínculo se estabeleça e permita a continuidade da relação. A gente tende a se apaixonar com base em alguns critérios, que são reciprocidade, familiaridade, influência social e o preenchimento de necessidades. Na fase da paixão, a gente já pode observar alguns contrastes entre o comportamento dos homens e das mulheres. Elas têm uma maior propensão a se apaixonar por pessoas com um status social mais alto, maior potencial para obter recursos, inteligência, estabilidade, indicadores físicos, sinais de boa saúde, amor, comprometimento e gentileza. Já eles dão preferência à aparência física, juventude, fidelidade, castidade e certos formatos de corpo. Em comum, os dois sexos tendem a preferir pessoas gentis e inteligentes. Nós vamos ver casos que não seguem esses padrões, porque as pessoas podem dar um peso maior para alguma dessas características e deixar de lado alguma delas. Por exemplo, dar um peso maior para o status social e deixar de lado a gentileza. A genética também pesa na hora de se apaixonar e de manter um relacionamento. Uma pesquisa em recém-casados mostrou que alguns polimorfismos, quando um gene passa a se comportar de uma maneira diferente, mostravam a tendência de um casal se manter junto ou não. Esses polimorfismos estavam presentes nos receptores de oxitocina, dopamina e vasopressina. Mas como que o processo da paixão se inicia no nosso cérebro? Os cinco sentidos servem de estímulo para que uma pessoa se sinta atraída pela outra. Quando o processo de atração acontece, o cérebro libera oxitocina e vasopressina. Essas duas substâncias se comportam no nosso corpo tanto como hormônios, que são comunicadores para as outras áreas, quanto como neurotransmissores. E elas estão fortemente atreladas ao sentimento de afeto e apego que nós sentimos. Elas têm papel fundamental na regulação social. A vasopressina e a oxitocina provavelmente surgiram de um gene ancestral, a vasotocina, há mais ou menos 600 milhões de anos. E elas têm estruturas muito semelhantes. São como se fossem irmãs. Elas são produzidas pelo núcleo paraventricular e supraótico do hipotálamo e são liberadas na circulação pela glândula pituitária. A oxitocina é tão atrelada à criação de vínculos que ela é popularmente conhecida como o hormônio do amor. Chamá-la assim, no entanto, é limitar a sua atuação, que é bastante ampla no corpo humano. Ela é também responsável pela contração uterina, pela estimulação da dilatação cervical, pela ejeção do leite materno e é bastante presente no orgasmo durante a atividade sexual. Quando se trata de relacionamentos, esse hormônio aumenta muito ao toque físico, como beijos, abraços e, na ocasião do ato sexual, ele sobe muito consideravelmente. Essa é uma grande diferença entre o corpo dos homens e das mulheres. Nas mulheres, quando a oxitocina sobe, o seu efeito é imediato. Já nos homens, a oxitocina pode subir, mas o seu efeito não necessariamente vai ser imediato, porque a testosterona, que é de 7 a 8 vezes mais alta no corpo deles,
porque delas anula um pouco do efeito da oxitocina. A testosterona desempenha um papel importante nos tecidos reprodutivos masculinos, como a próstata e os testículos. Nas mulheres, a testosterona atua nos óvulos. Por causa desse bloqueio da oxitocina no corpo masculino, quando a relação sexual acontece cedo no relacionamento, ela pode ter um efeito diferente ao estimular a paixão na mulher e no homem. Nas mulheres, o efeito tende a ser imediato, elas tendem a ficar apaixonadas mais rápido. Já nos homens, nem sempre isso vai acontecer. Para você entender melhor isso, eu vou te explicar um pouquinho sobre o outro hormônio, que é a vasopressina. Apesar da oxitocina não ter um efeito significativo no corpo do homem, a vasopressina, aquele hormônio que a gente falou anteriormente, que é como se fosse irmã da oxitocina, é o que vai começar a estimular a paixão neles. A vasopressina atua no controle da pressão sanguínea, na termorregulação e na função cardíaca, além, é claro, de criar esse sentimento de apego. A grande diferença aqui está em quando esse hormônio vai ser liberado. No homem, a vasopressina sobe quando ele está excitado. Quando ele tem relação sexual, esse hormônio cai. E apesar da oxitocina subir, ela ainda não vai ter um efeito significativo por causa da testosterona atuando nela. Mas alguns testes demonstram que, em homens e mulheres comprometidos, a testosterona é menor do que em pessoas solteiras. Por isso, provavelmente, com o tempo, a oxitocina passa a ter uma atuação maior no corpo de homens comprometidos. Até o momento, foram descobertos 3 receptores de vasopressina, o V1A, o V1B e o V2, e um receptor de oxitocina no corpo humano. E o lindo dessa história é que esses receptores estão presentes no sistema de recompensa, fazendo do amor uma experiência recompensadora. Além desses efeitos todos que a gente já citou que a oxitocina provoca no corpo, ela também reduz o estresse e induz o sono, provavelmente trazendo esse sentimento de segurança tão comum às pessoas que estão em um relacionamento de longo prazo, ou aquele sentimento de segurança que você sente quando você dorme de conchinha. A oxitocina e a vasopressina ficam mais elevadas ao longo de todo o relacionamento amoroso, diferente dos outros hormônios, que podem estar mais altos ou mais baixos ali durante a fase da paixão e isso se diferenciar ao longo do desenvolvimento do relacionamento. O que faz do amor uma experiência pela qual a gente anseia tanto é o fato de que os receptores de oxitocina e vasopressina estão presentes no sistema de recompensa. Esse é o mesmo sistema que se ativa quando uma pessoa usa drogas, ou quando uma pessoa tá louca para comer um doce, ou quando você não consegue largar as redes sociais. Quando a oxitocina e a vasopressina interagem com esse sistema, ele se ativa e produz a dopamina. Altos níveis de dopamina no corpo produzem uma euforia que traz uma alta emotividade. E é isso que traz aquelas mudanças físicas que você sente quando está apaixonado. Seu coração acelera, aumenta os seus batimentos cardíacos e a pressão sanguínea aumenta. Tudo isso vai desencadeando uma sequência de transformações hormonais. Quando a pressão e os batimentos cardíacos sobem, o corpo envia o cortisol para tentar regular essa situação. O cortisol desempenha papel na resposta ao estresse humano. Quando uma pessoa percebe, através dos seus estímulos, um estressor, o cortisol envia recursos para aquela área para tentar lidar com o problema. Ao mesmo tempo, ele desativa outros processos, como o processo digestório e o processo de resposta do sistema imune. Essa elevação do cortisol cria grande ansiedade, grande insegurança e grande medo em relação ao futuro da relação nas pessoas que ainda estão na fase da paixão. Com o desenvolvimento da relação, esse processo vai se modificando aos poucos, como a gente vai falar mais adiante. Existe uma outra hipótese sobre o porquê dos níveis de cortisol aumentarem no corpo humano durante a fase da paixão, fora essa que eu já citei de ter que lidar com as alterações físicas, que é que o aumento do cortisol no corpo humano favorece a criação de vínculos, porque o suporte social tem um efeito positivo nos níveis de cortisol no plasma. Esse é um sistema muito complexo, porque a oxitocina, que está alta no início da relação, ajuda a reduzir os níveis de cortisol.
Mesmo assim, no início da relação, o cortisol está num nível muito alto e isso tem um impacto direto nos níveis de serotonina. Os níveis de serotonina caem na mesma proporção que os níveis de cortisol sobem. A serotonina cai cerca de 40% no nosso corpo no início da relação e ela é responsável pela sensação de prazer e bem-estar. Essa queda da serotonina também é encontrada em algumas doenças psiquiátricas, como TOC, transtorno obsessivo compulsivo, a depressão e a ansiedade crônica, que não é aquela ansiedade que todo mundo sente, é uma ansiedade que interfere na vida da pessoa e que parece não passar. E é por causa disso que as pessoas apaixonadas têm aqueles sintomas obsessivos compulsivos que a gente citou no começo do vídeo, que é pensar na pessoa o tempo inteiro, não conseguir tirar a pessoa na cabeça, que caracteriza a obsessão, e querer estar o tempo todo com a pessoa, que caracteriza a compulsão. Todas essas mudanças provocam alterações de humor, sono, atenção e julgamento, validando a frase do Mário Sérgio Cortella. A paixão transtorna. Ela faz com que você perca a sua referência. Ela suspende o tempo. Se a paixão continua, ela liquida ambos. Ela é o ponto de partida, mas ela não pode ser o ponto de chegada. A liberação de dopamina no núcleo accumbens parece estar associada à formação de pares monogâmicos em testes feitos com arganazes do campo, que é uma espécie de camundongo monogâmica. A gente ainda não sabe até onde esses experimentos feitos com os arganazes podem se estender para a espécie humana, mas há quem associe a monogamia no ser humano com uma mutação genética que trouxe mais receptores para a oxitocina no cérebro há mais ou menos 200 milhões de anos atrás. Essa mutação foi se desenvolvendo aos poucos, se amplificando na espécie e parece ter ganhado um pico há mais ou menos 10 mil anos atrás, quando surgiu a agricultura. E junto a ela veio, contudo, a formação de pares monogâmicos na nossa sociedade humana. Existem duas definições para monogamia. A primeira delas é a monogamia para a vida, no qual uma pessoa se mantém fiel sexual e emocionalmente a outra pessoa até o fim da sua vida. A segunda definição para monogamia é a monogamia em série, no qual uma pessoa escolhe outra pessoa e se mantém fiel a ela enquanto aquele relacionamento dura. Caso aquele relacionamento venha a acabar, a fidelidade é direcionada ao parceiro subsequente. Na nossa sociedade, a gente vê muitos términos de relacionamentos. No Brasil, por exemplo, um a cada três casamentos termina em divórcio. Por isso, o ser humano parece mais propenso à monogamia em série do que à monogamia para a vida. Mas ele parece mais propenso à monogamia do que à poligamia, porque mesmo em sociedades que praticam a poligamia, apenas de 5 a 10% das pessoas têm mais de um parceiro. Os pares monogâmicos são caracterizados por preferência seletiva do parceiro, coabitação, cuidado biparental para com os filhos, agressão com estranhos e um comportamento coordenado entre o casal. Mas mesmo com essa nossa tendência para monogamia em série, há evidências de que um relacionamento pode durar para a vida toda, de que o amor pode suportar os desgastes do tempo e a volatilidade das fases de transição. É provável que os sistemas dopaminérgicos e oxitocinérgicos precisem cooperar entre si para formar vínculos bem-sucedidos. Como a gente pode observar, na fase da paixão, as mudanças hormonais são muito grandes, criando uma intensidade emocional. Além disso, a diminuição da atividade no córtex pré-frontal prejudica a tomada de decisões e diminui a racionalidade. Por isso, nessa fase, a gente deve evitar grandes decisões, como, por exemplo, a decisão de se casar. Apesar dos impulsos emocionais dessa fase te levarem a querer estar com a pessoa o tempo inteiro, a idealizá-la, quando essa fase acaba, você volta a enxergar a realidade. E pode ser que nesse momento você identifique que a pessoa por quem você se apaixonou não tem os mesmos objetivos de vida que você e nem os mesmos valores. É nesse momento que muitos relacionamentos terminam. Como essa primeira fase do amor dura de 12 a 24 meses e interfere no correto julgamento, impera a hipótese de que é mais acertada a decisão de se casar quando tomada após esse período. Tem um estudo da Shauna Springer, que foi feito com 633 mulheres,
que sugere que o melhor tempo para se namorar antes de casar é de 3 anos e 6 meses. Claro que esse tipo de estudo não precisa ser levado ao pé da letra, porque tudo vai depender do contexto do casal. Outros fatores podem interferir no tempo de espera para o casamento. Por exemplo, a situação financeira, a localização ou a idade do casal. Mas considerando que após o término da paixão, quando o casal entra nessa nova fase de enxergar um pouco melhor a realidade do relacionamento, ele vai precisar de um tempo de adaptação nessa fase e que, após a decisão de se casar, o casal precisa de um tempo para planejar essa grande mudança que é o casamento, 3 anos e 6 meses parece um tempo razoável. Como a mudança de fases dos relacionamentos tem um marcador biológico, que é essa alteração hormonal, quando o indivíduo está passando por essas fases, o relacionamento tende a ficar mais vulnerável. Muitos relacionamentos vão acabar nas fases de transição. Compreender os processos fisiológicos que acontecem nelas é importante para você ser mais flexível quando você estiver passando por elas, entendendo que elas são apenas um momento pontual. A segunda fase do amor, o amor companheiro. Depois de 12 a 24 meses da grande alteração hormonal que se dá na primeira fase do amor, os hormônios voltam aos seus níveis basais, exceto pela oxitocina, a vasopressina e a testosterona. Após a fase da paixão, os níveis hormonais voltam a ficar como na seguinte tabela. Dopamina, serotonina, cortisol e adrenalina voltam aos seus níveis basais. A oxitocina e a vasopressina continuam altas. E a testosterona feminina e a testosterona masculina caem. Essa alteração hormonal faz com que a euforia toda do início do relacionamento diminua. A queda do cortisol faz com que a sensação dos cônjuges seja de menos estresse. Ambos passam a se ver mais de acordo com a realidade. O fato da oxitocina e da vasopressina continuarem altas mantém o vínculo de apego e afeto nos relacionamentos de longo prazo. O relacionamento a longo prazo se diferencia do começo da relação pelo sentimento de segurança e estabilidade que ele traz. É como se a paixão recrutasse todas as energias possíveis da pessoa para ela só focar no relacionamento. E a continuidade da relação permitisse que essas energias fossem redistribuídas nas várias áreas da vida da pessoa, para que essas outras áreas não se percam. Essa baixa na euforia faz com que o relacionamento a longo prazo exija mais dos seus pares em termos de dedicação e serviço. Na fase da paixão, é automático que se queira fazer coisas pelos outros. Mas quando essa fase progride para o amor companheiro, servir no relacionamento passa a depender de uma decisão de ambas as partes e de comprometimento. Mesmo com esse que talvez seja um potencial obstáculo para o amor, existem pesquisas que demonstram que algumas pessoas, mesmo após 10 anos de relacionamento, ao olharem para as imagens dos seus parceiros, ainda têm um pico de dopamina no cérebro, indicando que essas pessoas, mesmo após um longo período de relacionamento, ainda veem aquele relacionamento como uma experiência recompensadora. Essas regiões cerebrais que se ativam quando a dopamina sobe em relacionamentos de longo prazo são similares às regiões cerebrais que se ativam durante a fase da paixão. Alguns fatores genéticos também parecem interferir na predisposição de um casal se manter juntos. Muitas pessoas apresentam um declínio no amor depois do casamento, o que é chamado efeito lua de mel. Algumas das explicações dadas ao porquê dos relacionamentos acabarem podem ser linkadas aos atributos neuroquímicos do amor e da paixão. Uma delas é as pessoas se juntarem com pessoas que não têm nada a ver com o seu estilo de vida na fase da paixão, se desiludindo quando essa fase acaba. O fato dos hormônios nessa fase estarem desregulados e o córtex pré-frontal limitado faz com que as pessoas se juntem rápido demais a outras sem avaliar sua compatibilidade como casal. A diminuição da atividade sexual também é dada como explicação para alguns términos acontecerem. Talvez, ao entrar na fase do amor companheiro, as pessoas tenham que ter um compromisso maior, inclusive para com a atividade sexual, porque essa produz quantidades significativas de oxitocina no corpo, aproximando as partes do casal. Pelo relacionamento conjugal hoje tomar várias formas, podem haver diferentes níveis de satisfação, inclusive pelo seu formato. Hoje em dia, relacionamentos de longo prazo podem ser com pessoas casadas, com pessoas que moram juntas na mesma casa, mas não são casadas,
ou com pessoas que moram em casas separadas. Algumas pesquisas apontam que existe uma maior segurança em pessoas que são oficialmente casadas do que em pessoas que moram juntas sem serem casadas no papel. As pessoas que são oficialmente casadas têm uma maior probabilidade de manter o relacionamento, mesmo que as pessoas que morem juntas já tenham filhos juntos. E a satisfação e a qualidade da relação das pessoas que são oficialmente casadas também tende a ser maior do que as pessoas que apenas moram juntos. Mas esse gap de diferença de satisfação no relacionamento entre pessoas casadas e pessoas que apenas moram juntos tem se reduzido com o tempo. E dependendo do país, esse gap já não existe mais. Talvez porque a sociedade hoje em dia tem um olhar diferente para pessoas que apenas moram juntos, olhando isso com mais naturalidade do que antigamente. A ciência ainda tem muita pouca informação sobre como o amor companheiro atua no cérebro, porque na maioria das pesquisas ele é usado como controle para estudar a paixão. O que a gente já sabe até aqui é que o amor pode ser sustentado a longo prazo, através da decisão e dos esforços de ambos os cônjuges, assim como qualquer outra área da vida. Usemos essas informações para ser mais complacentes e tolerantes com os nossos pares, com nós mesmos e com outras pessoas que atravessam um momento vulnerável da relação. Espero de verdade que você tenha gostado do vídeo e te vejo no próximo.